Sábado, no Olhar o Mundo. Sanções internacionais endurecem postura da Coreia do Norte. Crescimento económico da União Europeia esconde ao mesmo tempo um aumento da pobreza. Pensam em eles, a chupar a teta gorda e nós, os últimos do mundo. A gente pobre, a casa pobre, mais pobre todavía e eles mais ricos. É rico mais rico e o pobre mais pobre. Destaques desta semana, onde Teresa Anjinho é a convidada de António Mateus, no Olhar o Mundo. Sábado, às 14h30, na RTP3.